Você tem uma história que você não cantava em inglês, mas você teve que meter o louco. Vou ter que ficar aqui. Fica aí. Sim. Fica aí. É seu lugar favorito, na sua zona de conforto? Esse clima me inspira pra cá. Não quebra a TV, fazendo um favor. Chove lá fora e aqui faz tanto frio. Tá chovendo lá fora, hein? Tá mesmo. É que é uma... Me dá vontade de saber aonde está você. Me telefona. Me chama, me chama, me chama. Nem sempre se... O que eu tava falando da música em inglês? Na verdade, assim, a história é a seguinte. Quando eu comecei, não falava inglês, né? E você tem que conseguir os trabalhos, então você acaba dando umas mentiras, né? Pra você conseguir os trabalhos. Pra resumir, a história é essa. E aí eu fui num barzinho, aqueles aqui perto, no Tatuapé. E esse barzinho era uma pizzaria, uma churrascaria. E aí o cara sentou lá na minha frente e começou a me pedir repertório, né? Vamos começar com MPB, que não sei o quê. Aí você toca aquelas coisas conhecidas, Tim Maia, Paralamas, enfim. No meio do papo, o cara veio com essa história do inglês. Olha, meu público aqui... Não, tô gostando de você, mas meu público aqui gosta de coisas sofisticadas. Você tem repertório internacional? Aí eu dei aquela puta de uma mentira, falando que sim. Eu falei, tenho sim, né? Mas eu não esperava que o cara fosse me pedir mesmo. Eu falei, tenho. Eu tô contando diferente do show, porque é verdade isso. Eu falei, tenho, repertório internacional. Aí no show eu falo assim, que eu não sabia nada internacional, mas me lembrei do Trato Feito. Do History Channel. Do History Channel, que o cara chega lá assim, o que você tem aí? Eu tenho... Richard! Sim, eu tenho um velho e bom rifle. E eles falam daqueles lugares, assim, Pittsburgh, né? Eles Kentucky. Falam, Kentucky, Ohio, e o velho e bom Tennessee. Eles falam esses lugares, aí eu me veio na cabeça esses nomes, eu falei, cara, eu toco mais músicas de Ohio. Meteu louco! E o cara falou, que legal, cara. Eu achei que ele fosse desistir, assim, eu falei alguma coisa do tipo, assim, o cara... Toca aí alguma coisa, então, pra eu ouvir. Aí eu falei, você gosta de James... Eu adoro James Taylor. Só que eu não tocava nada de James Taylor. Eu falei, eu gosto mais de James Taylor. Puta, cara, eu adoro James Taylor. Eu falei, nossa, meu, não sei nada disso. Aí eu fingi que era a música do James Taylor. Eu mudo um pouco no texto no cenário, mas eu fiz isso. Eu peguei, fiz um acordezinho. Falei, cara, foda-se, vou tocar qualquer coisa. Mas eu resolvi não olhar pro cara mais. Falei, agora fechou os olhos e foi. Comecei. Break it down this and on the ground so... Cara, mas eu tremia. Eu falei, meu, esse cara não tá acreditando, não é possível que o cara vai ser enganado. E eu continuei, né, tal, né? Aí quando eu resolvi olhar pro cara, o cara tava curtindo, assim, o cara tava, putz, sabe? Eu falei, não acredito que o cara tá acreditando. Aí eu comecei a dar sentido às coisas que eu falava. Eu abri o olho e começava a fingir, fazia gesto. Tipo, assim, fala assim, né? Rick Chandler, tipo, há muito tempo atrás, imaginava, assim, há muito tempo atrás, em Ohio, em Pittsburgh, Kentucky. Eu começava a fingir que eram coisas. Mas a moral da história é a seguinte, eu não falava nada em inglês. Aí me veio São Francisco, porque cabia. Eu fiquei em Ohio, Pittsburgh, daí eu falei, puta, eu vou enfiar São Francisco no meio. Aí, na hora do refrão, eu fiz... Rick Chandler's and on the ground so ready in San Francisco. Aí fiz um refrão. Rick Chandler's and the ground so ready in San Francisco. Cara, mas olha só, eu sempre falo que eu sou loirinho, passo por um gringo fácil, mas se chegar num lugar, ninguém saber, você apresenta eu assim, tipo o Marcinho, tá ligado? Inventa o nome, eu peço pra plateia falar um nome, tipo Jerry Falkens, né? Entre Jerry Falkens, Heidegger Falkens, Jerry Falkens, like, the two guitars. De vez em quando eu solto uma palavrinha ou outra, mas aí você pode, imagina fazer com o Loop de São Francisco, olha, juro que eu nunca fiz, é inédito, hein? Ó, pegar isso aqui, ó, quer ver, ó? They heard the crowd song right in San Francisco. Rick Chandler's with the grand crowd song. Everybody can sell hat. E o quê? Right in San Francisco. Yeah, all the good guitars when I had a father. Even Hawkins, like, come on. Rick Chandler's with the grand songs. All the greatest of Chris High Light with Carlton. San Francisco. Look at the guitars. Thank you. Linda! Maravilhoso, maravilhoso. Só falta soltar no final. Beautiful. Yeah, beautiful.
foi muito cara de pau assim? E o cara não percebeu que você não sabia repertório em inglês? Depois, nossa, na verdade eu nem sei se ele percebeu. Depois eu lembro que eu cantava umas músicas que existiam e inventava a letra na hora, assim.